Então fala pessoal, bem-vindos a mais um vídeo Dead by Daylight. Hoje pra gente fazer um combinho insano utilizando a chave aqui, velho. Simplesmente a gente vai conseguir ver o killer através da parede como se fosse um puro wallhack, cara, nos loopings, velho. E não só isso, eu vou fazer alguns complementos ali de perks pra gente poder ver o killer também de longe e quando ele estiver fazendo qualquer tipo de ação. Vou falar um pouquinho melhor pra vocês sobre esses complementos da chave e também desses perks logo mais. Não esquece de seguir na live aí, pessoal, na Twitch, melhor dizendo, pra não perder as lives, tá, pessoal? Link na descrição. Bom, sem mais enrolação, bora falar aqui da buildzinha, bora lá. Tô levando, obviamente, Dead Hard, cara. Esse perkzinho pra mim tem que ter na build, mano, não adianta. Se a gente quer estender um pouquinho o looping, tem que ter o Dead Hard, né, velho? Cada vez que eu tô machucado, eu tenho um botão de ação, no caso, no meu teclado, o botão E. Cada vez que eu aperto esse botão, eu dou um dash pra frente. Se o killer tentar me acertar durante esse dash, esse hit é completamente ignorado. Eu posso utilizar esse perk pra chegar numa janela, numa pallet e etc. E fazer algum tipo de jogada com esse perk. Tô levando, obviamente, construído para durar. Um perkzinho do Félix, cara. Esse perkzinho, cada vez que o meu item acaba, após 10 segundos ele regenera 50% da carga dele. A gente vai utilizar isso para poder regenerar a chave, 50% dela. Tô levando, obviamente, o em alerta. Cada vez que o killer está quebrando uma pallet, quebrando uma parede daquelas quebráveis, chutando um gen, fazendo alguma ação ali, eu tô vendo a aura dele por 5 segundos, o tempo inteiro, caso ele esteja quebrando pallet o tempo inteiro, ou chutando gen, etc. Eu vou estar vendo a aura dele por 5 segundos, não importa onde ele esteja no mapa. E obviamente não poderia faltar objeto de obsessão nessa build, né, cara? Sempre que a sua aura for revelada ao assassino, você poderá ver a aura dele, né, e ganhará um bônus ali de 6% na velocidade de cura, etc, etc. Então, basicamente, a cada 30 segundos ou a cada um certo espaço de tempo, eu vou ver a aura do killer e ele vai ver a minha. Não importa de onde a gente esteja, ele pode estar do outro lado do mapa, eu vou poder ver a aura dele ali por alguns poucos segundos e ele também vai poder ver a minha aí, eventualmente, durante a partida, beleza? E, obviamente, a cereja do bolo, eu tô levando uma chavezinha rosa, mas a intenção não é escapar pela hatch com essa chavezinha rosa, tá? Eu tô levando ela porque ela tem 30 segundos de uso e tô utilizando aqui o terço, que adiciona mais 15 segundos de uso. Ou seja, ela vai ter bastante tempo de uso aí, junto com este addonzinho, que é o âmbar ensanguentado, que revela a aura do assassino quando estiver a 32 metros de alcance, a um grande custo da energia da chave. Mano, simplesmente eu vou utilizar a chave, vou ver o killer através da parede, não importa o looping, velho. Ele pode estar do meu lado dando mind game, eu vou estar vendo ele ali e vou conseguir prever os movimentos dele. Mano, esse combinho aqui da chave é bem roubadinho e bem forte. Por isso que ele não dura a partida inteira. Então a gente tá levando aqui construído para durar, pra ele regenerar 50%, né, da chave após acabar aí a carga dela. Bom, então é isso. Espero que vocês curtam o videozinho. Não esquece de deixar o like, se possível, comentário. Um grande abraço a todos vocês. Pessoal, segue na Twitch pra não perder as lives. Comenta qualquer coisa aí que ajuda demais, tá? Nos últimos vídeos eu tenho dito isso. O pessoal comentou um monte de coisa qualquer aí, né? Sempre comenta qualquer coisa aí que ajuda demais, pessoal. Um grande abraço a todo mundo. Valeu, falou e eu... fui! Tamo junto! Bora, bora, bora. Aí, a propriedade Macmillan armazém. Tá bom, tá bom. Vamos ver se tem ring. Carlinho, solta o gen. Tem. É ruim, não. E o killer tem uns apetrechinhos bons ali, hein, no gancho dele. É, agora é só killer try hard agora. Sim, a gente escapou muito, a MMR tá lá na casa do caralho, provavelmente. Ó, oh, é pig. Perigoso, velho. Ela tá... não consigo ver ela numa coisa. Ela tá indo aí. Leva ela pra longe, cara. Tá indo. Tô vendo ela, tô vendo ela. É, foi em mim, foi em ti. Foi em mim, foi em mim. Que perigoso. Ela voltou, ela voltou, ela voltou. Meu Deus! Que isso? Tá, só vazei, só vazei, só vazei. Vai acabar minha chave, velho. Agora eu pulei. Ok, ela voltou, ela voltou, ela voltou. Faz gen, velho, pelo amor de Deus. Ela tá em mim, ela tá em mim. Ela se abaixou, ela se abaixou, ela se abaixou.
Ela dando mind game, mas eu tô vendo ela pela pela chave, velho. Caralho, é muito roubado isso, na moral. Vai acabar minha chave, velho. Só veio por dentro. Ah, velho! Ah, mano, acabou a chave, mano. Acabou a chave. Caralho, velho, esse tempo todo foi um gen só. Na moral, cara, Não. Todo mundo no gen só não dá, cara. Não dá, velho. E morreu. Deu pra tirar. Armazém rangente. É o mesmo mapa que a gente enfrentou a Pig. Mesmo mapa, cara. É exatamente o mesmo mapa. Deixa eu ver se tem ring. Não tem ring. Fica ligado aí se é Ghostface, hein? Já já vou ver quem é o killer. Se ele não tiver stealth. Tô no canto do mapa. É Huntress. Huntress? Já vi. Tá do outro lado do mapa. Ah, eu acho que tá vindo mesmo. Ok, ela vai tomar 2 gen. Demorou demais. Ok. Demorou demais pra dar a primeira chase. Tô vendo ela aqui. Chamei. Veio por dentro. Bom é que a Hunter, se ela permanecer na W, ela não pega o cara, não. Toma! Ela só apertou W. Não, ela só aperta W. Ela não finge machado nada. É que eu vou tomar, mano. Ah. Ok. Uso de machado aí. Sim, ela tá comigo. Errou! Toma! Será que não passa? Relaxa, ela tá comigo. Aqui passa o machado dela, se ela tiver pixel. Ah, eu tentei dropar, velho. Eu fui muito ganancioso agora. Foi mal. Errou. Ela sai de mim, sai de mim. Tá quebrando alguma coisa. Tá quebrando a porta. Tá chutando gen. Boa. Ok. Ok, acabou a minha coisa. Tô vendo ela chutar o gin. Voltou a minha chave. Caralho, é muito roubado essa porra, cara. Já vai tomando cu. Ela pulou. Sabia que ela ia fazer essa jogada e eu ainda caí. O gerador do... Galpão. Aqui ela perdeu, mano. Não, mano! Por que que não pulou a porra da janela, cara? Se fodeu. Mano, eu acho que o meu espaço ele tá com algum problema, velho. O meu espaço tá com algum problema, não é possível. Meu espaço tá com algum problema, cara. Mano, eu spamei pra pular a porra do espaço, da janela. Agora você foi escamperado. Guys, eu não tenho DS, tá? Me diz que eu tenho BT, obrigado. Boa. Ok. Nossa, combado, velho. Combado. Combadinho BR. Onde é que tem um portão? Tem um portão aqui, ó. A porta tá no Rei Leão. Tá no Rei Leão a porta. Vem cá, cara, vem cá, para de fazer mal, porra! Caralho, velho! Até hoje eu não sei fazer mal, porra, tem 2500 horas e não sei fazer mal nessa porra. É, que tu nunca treinou. É, mal que é inútil.
É, só pra se aparecer. Foda que o cara tá meio longe. A Hatch tá aqui do lado, atrás de mim, Carlos. A Hatch tá atrás de mim, tá dentro dessa jungle jean aqui. Nós três rushar, dá pra pegar ele. Dá pra salvar, vai. Eu não me importo de morrer, não. Também não, vambora. A mina tem BT, eu não tenho BT, não. Também não. Calma, ó. Tomei. Deixa que eu morro, danado. Vai. Não tem como salvar muito contra uma Hunters, tá velho. É, eventualmente vai cair alguém, só acertar o machado. Sim. Sai. Vai morrer dois, cara, vai morrer dois. Ó, ela tá com o machado, tô vendo a hora dela daqui. Ela tá do lado de cara, eu tô segurando o gancho pro cara sair, pra ficar o mais longe tempo possível. Não vai dar tempo, velho. Não vai dar tempo de salvar. Não dá. Se a gente tirar do gancho, mesmo que a gente tanque, a gente vai morrer todo mundo no portão. Não, vai morrer pro coelho, só sai. Chama na pontuação. Ela tinha mesmo dama de ferro. Eu ia entrar no armário só pra ver se ela tinha. Ok. Dama de ferro, barbecue, chamada enfermeira e assim, giro cancelado. Não dá, mano. Tem que ter um corruptzinho e tal. De comer. Mano, tu vai ver no looping a porra da chave, cara. É muito all-hack, cara. Tu vê o maluco vindo de costas assim, invertendo. Cara, é puro all-hack. Puro. Ó, mudou só um level.